Estou em Torres Vedras, no claustro do Convento da Graça. É um lugar cheio de história. No tempo do nosso Dom Afonso Henriques, já era convento, mas era o Convento Santo André. E era especialmente uma gafaria, quer dizer, tratavam-se aqui os leprosos. É curioso que isto era assim no século XII e XIII, mas no século XVI já não havia leprosos em Torres Vedras. A doença tinha sido completamente erradicada e, por isso, a gafaria estava fechada. Nessa altura, uns religiosos de um convento de Santo Agostinho, de ermitas calçados, já do século XIII, estava lá embaixo, na várzea, num sítio péssimo, alagado, os frades tinham doenças, reumatismo, no inverno a água era tanta que não podiam sair do convento, e pediram ao rei Dom João III se lhe arranjava uma coisinha melhor. O rei disse que podem ir para aqui, para este lugar do antigo Convento de Santo André. Então isto passou a ser Convento da Graça. Isso é um nome posto pelos agostinhos. Pois grandes priores fizeram obras e obras, e hoje é realmente um tesouro. Este azulejo que estão a ver à volta todo do claustro conta a vida de um prior aqui do convento, Frei Aleixo de Menezes, que realmente foi um homem muito notável. Ele foi prior aqui durante muitos anos, depois foi eleito arcebispo de Goa, depois foi arcebispo de Braga. Bom, conta a vida dele até aos funerais. É o único caso que eu conheço da biografia de um prelado contado no seu próprio convento. Tem outra curiosidade aqui que eu lhes vou mostrar, que é um túmulo de um São Gonçalo. Não é o São Gonçalo de Amarante. O São Gonçalo de Amarante, tudo indica que não existiu. É o povo que começou a chamar São Gonçalo a um fidalgo, Dom Gonçalo Mendes de Sousa, que era realmente o senhor da Beatria de Amarante. E era um homem muito querido dos povos. Mas quando se tentou fazer o processo da canonização, não apareceram documentos nenhuns. Ele não tinha existido na ordem dos dominicanos, mas por essa altura é que se beatifica. Um São Gonçalo de Lagos, também um homem muito virtuoso e parece que era um grande orador. E esse São Gonçalo de Lagos está aqui. Também esse São Gonçalo, que veio a substituir, no fundo, o São Gonçalo de Amarante, também deu uma grande notoriedade a este convento. Este São Gonçalo de Lagos nasceu em Lagos em 1370, portanto no século XIV, morreu em 1425 e morreu aqui em Torres Vedras. Era prior deste mosteiro. Bom, hoje ainda o seu culto existe aqui na cidade, é um dos padroeiros da cidade. As festas de Torres Vedras começam no dia deste São Gonçalo e acabam no dia de São Martinho. Torres Vedras é uma cidade que está sempre em festa. Não há muita explicação para esta beatificação em 1778, já no tempo da Rainha Dona Maria I. Uma hipótese é esta, que por essa altura nós não conseguimos canonizar o São Gonçalo de Amarante. Não apareceu documentação que justificasse essa canonização. É pela mesma altura que se beatifica um São Gonçalo de Lagos, porque apareceu realmente um homem cheio de virtudes, cheio de talento, que começa a sua vida religiosa no Algarve e veio acabá-la aqui em Torres Vedras. Isto é uma espécie de sala de visitas de Torres Vedras. Hoje é museu, já foi tribunal, já foi repartição de finanças, esteve na posse privada, tem sido tudo. O Museu Municipal mostra especialmente recordações da Guerra Peninsular, das famosas linhas de torres.
Eu estou agora precisamente aqui no forte mais importante das linhas de Torres Vedras, que é o Forte São Vicente. São Vicente porque estou no alto de um monte onde havia uma ermida de São Vicente e os ingleses puseram aqui uma fortificação grande. Isto podia levar 4 mil homens. Ali em frente vemos o Castelo Medieval, onde foi posto outro forte pelos ingleses, e devo dizer que em cada comiada eles puseram um forte. Em 1810 já havia mais de 100 fortes, com cerca de 400 canhões. Eram três linhas, esta aqui, uma outra que passava por Mafra e depois outra lá embaixo, ao pé de Lisboa, São João da Barra. Isto destinava-se, segundo o Estado-Maior inglês, a servir de base ao exército inglês, que tinha aqui a sua testa de ponte para a reconquista da Europa, ao reconquistá-la ao Napoleão, e aqui é que era a base forte. E no caso das coisas não correrem bem, o exército podia sempre reembarcar, protegido por estas linhas. Bom, o que se passou foi que realmente as linhas nunca serviram. Porquê? Porque realmente deu-se a terceira invasão. Marechal Massena é uma grande figura na história militar da França, é marechal da primeira leva de marechais. O próprio Napoleão deu-lhe um título, era filho querido da vitória, porque esse homem tinha ganho sempre todos os combates, todas as batalhas. A batalha famosa do Marengo, a ele se deve que Napoleão a tenha ganho. Era um homem realmente com um gênio estratégico e uma valentia sem limites. E deram-lhe o exército de 80 mil homens para ele vir aqui expulsar os ingleses. Simplesmente ele entrou, ainda bateu a Praça da Almeida, que se rendeu, passou por Coimbra, teve a Batalha do Bussaco, que é uma batalha muito sangrenta, em que morreu muita gente. Os ingleses aguentaram o ponto e não deixaram passar os franceses. Mas os franceses arranjaram outra maneira de passar, até que chegaram aqui diante destas linhas, e o Marechal Massena mediu os perigos, não quis expor o seu exército a grandes estragos, retirou e passou dois ou três meses, ou quatro, em Santarém e Leiria, sem hostilidades, sem fazer guerra a ninguém, e depois iniciou a retirada através das nossas províncias, depois da Espanha, e foi até Paris. É extraordinário como é que Massena, com as forças enormes que tinha, ele entrou com 80 mil homens, depois deram-lhe mais 30 mil, portanto, tem mais de 100 mil homens fortemente armados e artilhados, mas ele aqui reduziu-se a uma inatividade esquisita. Ao entrar em Paris, o Napoleão levou-lhe isso a mal e passou à reforma e deu-lhe um comando de quinta ordem, comando da cidade de Toulon. Ele ofendeu-se e passou-se, foi partidário da restauração dos Bourbons contra o Napoleão. Quando ele morreu, era governador militar de Paris, sob a direção dos reis restaurados. É possível que, com a sua finura política, ele já previsse que aquela Europa napoleónica não ia durar muito, e em 1810 ele chegou realmente aqui, à vista de Torres, mas voltou para trás. Estas linhas são um monumento extraordinário. Sei que se prepara uma comemoração do segundo centenário das linhas em 2010. Elas são realmente 1810. Isto é trabalho de operários portugueses, dirigidos inteiramente por oficiais ingleses, e destina-se apenas a apoiar o exército inglês, e é a principal obra pública nacional no período das invasões. Isto barrou realmente o caminho ao invasor, sem dúvida. Hoje, este Forte São Vicente, além de ser uma relíquia da Guerra Peninsular, é um formoso mirante sobre a cidade de Torres Vedras. O edifício mais antigo aqui do Oeste, bom, do Oeste e da Europa, é este cujas ruínas estamos a ver. É o Castro do Zambujal, que foi construído por colonos vindos de muito longe, vindos do fundo do Mediterrâneo, talvez fenícios, e fizeram aqui uma fortificação
no terceiro milénio antes de Cristo. E depois continuou, eles estiveram aqui muito tempo, isto já é do segundo milénio antes de Cristo. A fortificação, que era poderosa, justificava-se por isto. Os povos da península ainda estavam numa fase muito atrasada de civilização e, portanto, atacavam os colonos. Os colonos, aqui na sua fortaleza, recolhiam o metal, mineravam-no e podiam reembarcá-lo, porque este vale todo do Cisandro era um braço de mar e daqui levavam depois o minério para as suas terras, onde já havia uma civilização urbana desenvolvida e o metal era muito necessário. No interior apareceram nas escavações objetos do Egito, objetos do Oriente, apareceu uma conta de ouro e apareceram vestígios de mineração. Eles aqui trabalhavam o cobre. São os primeiros visitantes da Península Ibérica que construíram, portanto, este Castro de Zambujal. O rei Dom Afonso V, em 1470, decidiu fundar aqui um convento franciscano onde ele vinha passar muitos dias. O rei estava já praticamente no fim do reinado, estava viúvo em condições dramáticas, parece que lhe mataram a mulher. Tudo isso é uma história terrível, terrível. Ele era rei desde os 6 anos. Claro, com 6 anos ninguém pode reinar. E o pai dele, que era o rei Dom Duarte, sabia isso muito bem e, portanto, pôs no testamento que havia uma regência que era a mãe do pequenino rei, a rainha Dona Leonor de Aragão. Simplesmente os fidalgos, uns concordaram, outros não. Infante Dom Pedro, apoiado nas forças populares, discutiu e fez guerra à rainha e ficou ele a tomar conta do menino. Casou o menino com a filha e é isso que vem a provocar mais tarde, que a menina tenha morrido envenenada, não se sabe por quem. Eu estava aqui quando se dá a morte do rei Henrique IV de Castela. O rei Henrique IV deixou em testamento que a rainha era a filha, Dona Joana, e que pedia para a filha casar com o rei de Portugal, Dom Afonso V, para assim se unir toda a Espanha. E, bom, o nosso rei concordou com o testamento, aceitou. Mas em Espanha, o rei tinha uma irmã, que era a rainha Isabela Católica, que começou a intrigar que o irmão não era assim muito amigo de mulheres e que, portanto, a filha se calhar não era filha dele. Acontece que o Henrique IV tinha um grande amigo, um valido, que era o Dom Beltrão de La Cueva. Andava sempre com o rei e, naturalmente, também andava sempre com a rainha. Bom, pois aí disseram que, claro, era a mãe da rainha, com certeza. E havia aquela menina, mas a menina sabe-se lá de quem era a filha. Seria filha do rei, seria filha do Dom Beltrão. É verdade, puseram uma alcunha logo lá em Espanha, a Beltraneja. A verdade é que o pai aceitou-a como filha, deixou-lhe o trono e encarregou-a de casar com o rei de Portugal. O que aconteceu? Simplesmente as forças espanholas, acaudilhadas pela Isabela Católica e pelo Fernando de Aragão, marido dela, não aceitaram. O nosso rei tem que invadir Castela à força de todas as tropas portuguesas, mas é brutalmente batido na Batalha de Toro. Conta-se muita coisa para aliviar o desastre, mas a verdade é que foi um desastre completo. O nosso rei tem que retirar, vem para aqui e tem que aceitar que não está casado, que ela não é rainha, que ela não é nada. Metem-na à força num convento em Santarém, com brutalidade, até o cabelo lhe raparam à escovinha e tiraram os trajes principescos, vestiram-na de burel. O único título que a autorizaram a ter foi o de Excelente Senhora. A pobre da Beltraneja acabou também tristemente. A lenda de que ela era Beltraneja, o próprio estou a chamar Beltraneja, quando devia dizer Rainha Dona Joana, porque ela era, por direito, Rainha de Castela, por designação do pai, por sucessão, era a filha única do rei Henrique IV, portanto era a verdadeira Rainha de Castela. Simplesmente, os povos têm muita força e os povos da Península apoiaram a Rainha Isabela Católica contra o nosso rei. O rei, perante esse desastre de Toro, ainda pensou, era muito ingênuo, Dom Afonso V,
é um pobre rei. Pensou, bom, vou pedir ajuda ao rei de França. E foi a França, onde o rei era o Luís XI. Luís XI é um homem espertíssimo. Luís XI enganou-o, fez-lhe perder tempo e tal. A certa altura, quem ficou a governar Portugal foi o filho, o futuro Dom João II. Sabe-se que recebeu uma carta do filho, não se sabe o que a carta dizia. O que se sabe é que o rei, perante aquela carta, resolveu ir para a Terra Santa para morrer nos lugares santos e mandou uma carta ao filho a dizer, olha, quando recebes esta carta, tu és o rei, assumo o trono, que eu não volto mais a Portugal. Ele meteu-se a caminho, mas realmente os fidalgos que estavam encarregados de guardar foram atrás dele. Dois dias depois encontraram-no numa aldeia, obrigaram-no a voltar para Portugal. Quando chegou a Portugal já não era rei, o filho já se tinha proclamado rei. É claro que o filho entregou-lhe outra vez o poder, mas são anos muito tristes, em que Dom Afonso V passa aqui neste convento as suas horas de lamentação e de tristeza. No claustro do convento do Varatojo está uma grande planta agora, é claro, em inverno, está sem folhas. É a famosa glicínia do Varatojo. É uma planta que dá a volta ao claustro, tem séculos, e abraçou-se a uma coluna e discutiu-se aqui se se devia cortar a glicínia ou se devia deixar ficar. E o voto dos monges foi a favor da glicínia. E parece que Deus os ouviu, porque a glicínia não partiu a coluna. Havia lugar para a coluna e lugar para a glicínia. E a glicínia, como que a agradecer, hoje abraça o claustro. Eu estou-lhes a falar agora diante de um monumento que é o emblema de Torres. É o chafariz dos canos. Este chafariz dos canos é importante porque está ligado a um aqueduto com 2 quilómetros. Portanto, é uma obra enorme. A primeira referência que eu conheço ao chafariz é de 1322. Bom, o chafariz é provavelmente muito mais antigo. É do reinado ou de Dom Dinis ou mesmo de Dom Afonso III. Portanto, talvez anterior a 1300. E ainda hoje é o emblema da terra. É um chafariz lindíssimo, como vê em gótico, o mais grandioso chafariz que há em Portugal. É o Dom Afonso III que traz a monarquia gótica para Portugal. Antes dele, há um longo período que é a monarquia românica. Este chafariz é já o resultado da riqueza da terra. Deixa-se ser pago pela terra, uma obra enorme para matar a sede de Torres. Esta cidade de Torres Vedras é das povoações portuguesas que desde a época de Dom Afonso Henriques até hoje constantemente cresceram. O Dom Afonso III deu-a, fez parte do dote da Rainha Dona Beatriz e depois foi sempre Vila de Rainhas. Isso acontecia com as terras mais estimadas. Os reis da primeira dinastia, todos eles estiveram aqui muito tempo. Aqui nasceu, por exemplo, a filha do rei Dom Duarte, Dona Leonor, imperatriz da Alemanha. Quando havia festa em Lisboa, vinham todos para Torres Vedras. Torres Vedras era uma terra abençoada, um lugar de férias, e muitos acontecimentos passaram aqui. Hoje é uma cidade com mais de 25 mil habitantes, uma cidade muito ativa, que nunca passou fome. Essa fartura vem de onde? A Veiga, onde outrora passava o rio Cisandro. O mar recuou, todo esse enorme vale, que é muito largo, Cisandro tinha ali um estuário enorme. Cada inverno veio tirando as terras dos montes, depositando no vale, e fez ali um nateiro
São 7 a 8 quilómetros. É uma terra fertilíssima. É daqui que vão os legumes para Lisboa. Torres Vedras, uma cidade com bastante indústria, é uma cidade que mexe. Não se nota aqui aquela paragem que há em certas localidades portuguesas, não. Isto está a andar para a frente. Isso sente-se aqui e realmente conforta-nos saber isso. Há muito mais para ver e para dizer aqui em Torres Vedras. Eu não visitei sequer, por falta de tempo, o castelo medieval. Eu não falei de uma figura que foi durante anos um ídolo dos portugueses, o ciclista Joaquim Agostinho, que é daqui. O número de bandas de música aqui é muito alto. O número de associações recreativas populares é enorme. Antes dessas associações, o movimento religioso era extraordinário. Ainda hoje, em Torres, é importante a procissão do Corpus Christi. Carnaval português, que é o Carnaval de Torres. O ano passado estiveram aqui 50 mil pessoas. Os foliões que se incorporaram no curso eram mais de 3 mil. Isto é importante por isto. Este carnaval extraordinário, em que toda a cidade participa, resulta de que Torres Vedras é uma terra alegre. Alegre. Porque a alegria é destas plantas que nunca mais secam. A cidade mais alegre de Portugal é um título que se podia dar a Torres Vedras.